Olha aí, pessoal, esse aqui é o Smart Dicas aqui no canal do Multimídia Info. Hoje a gente vai ensinar vocês como limpar o cache na memória de cada aplicativo do celular de vocês. O celular de vocês aí pode estar meio devagar, apesar do celular ter uma boa configuração, ele chega a um ponto que vai ter muitos aplicativos instalados. Você vai precisar de todos os aplicativos instalados, né? E então, com o uso constante desse aplicativo, todo o uso que você for fazendo nele vai armazenando certas informações na memória do celular. Essas informações que são armazenadas é chamado de cache. Esse cache não é muito necessário, apesar de ser só registro. Você pode limpar esse cache para ter um melhor desempenho do seu celular e funcionar melhor. Então, quando você sentir aí que seu celular está devagar, está travando, e você não pode excluir nenhum aplicativo porque usa